Achou! Saúde! Espirrei! Ganhei mais um dólar. Se você olhou o dólar batendo R$5,60 umas semanas atrás e pensou, eu poderia estar ganhando dinheiro com isso. Hoje eu vou te ensinar a ganhar dólares todo santo dia, sem precisar investir. Isso aqui não é uma promessa, isso é uma realidade de algo que eu encontrei que é muito, muito, muito emocionante. Olá, meninos e meninas, eu sou Luiz Amipul, canal mais rico e dá dicas em dólares no bem, mais ricas do Brasil e quiçá dos Estados Unidos. Esse é o primeiro vídeo que você assiste neste canal. Pegue esse seu dedinho, se você não está usando agora, e aperta no botão de inscrever-se, porque a YouTube vai te mostrar toda vez que tiver vídeo novo. Ai, não esquece de clicar no bolinho da Lutamate, clicou? Ai, que gostoso. Eu descobri recentemente que tinha uma conta remunerada em dólar, muito parecido com aquelas que já tem aqui no Brasil, sabe? Conta que rende, que você bota o dinheiro lá e ele rende já 100% CDI. Pois bem, só que isso em dólares. E me acusei por fazer, será que é seguro mesmo? Será que isso existe? Aí fui, dei um Google e descobri que a Webull é norte-americana, está em 14 países, tem mais de 20 milhões de clientes no mundo inteiro e chegou recentemente ao Brasil. Falei, bom, legal, agora sim vou abrir minha conta, vou botar o dinheiro lá pra ver se rende de verdade. Em um dia útil, o meu dinheiro já estava rendendo em dólares. Eu não precisei investir. Como isso é possível? E antes de continuar esse vídeo, vou te pedir só uma coisa. Você conhece alguém que quer viajar pro exterior? Que tem um plano de, sei lá, vou viajar para realizar meu sonho de ir para Disney, ou quero fazer um intercâmbio. Essa pessoa precisa desse vídeo, porque esse dinheiro precisa render em dólares. E isso aqui que eu vou te mostrar é perfeito para quem tem esse tipo de sonho. Então já pega o link aqui e manda para essa pessoa. A Lat falou que vai te ajudar muito, porque vai. Para simplificar, eu vou separar essa minha explicação em 5 etapas. Tá, primeira, dinheiro mínimo que você precisa para começar a colocar nessa conta que rende todo dia em dólar. Quanto dá para você ganhar, afinal de contas, vou te mostrar e fazer algumas contas aqui que serve para qualquer pessoa. Como funciona uma conta remunerada em dólar e por que que o seu dinheiro está seguro, vou checar isso também para você. Facilidade de tirar o dinheiro de lá e o imposto que você paga. É bem parecido com a abertura de uma conta nacional, precisa colocar seu CPF, fazer aquela coisa de registro facial, que eles são auditados, é coisa do compliance, assim, é super seguro. Você vai passar por várias etapas até finalizar a abertura da sua conta. Valor mínimo, qualquer coisa, dá pra você fazer um Pix de R$1 para a Webull, e na hora que esse dinheiro cai na conta, ele já está rendendo. Claro que R$1, você vai ter tipo 20 centavos de dólar aproximadamente. É bem pouco, mas se for só para você garantir sua segurança, deixa eu testar. Manda R$1, faz o Pix e você vê seu dinheiro lá caindo na sua conta. Quanto dá pra ganhar? Se tem uma coisa que sumiu o sovaco, é quando eu vejo quanto dinheiro eu posso ganhar. E no caso do dólar, quando a gente olha tanto pro passado quanto pra perspectiva futura, a probabilidade é que o real continue se desvalorizando em relação ao dólar, que está debaixo da maior economia do mundo. Dá uma olhada nesse gráfico, aqui. Foi isso aqui que me chamou a atenção e é por isso que eu quero que meu dinheiro renda em dólares. Este gráfico mostra a taxa de juros norte-americana. Dá uma olhada no que aconteceu de junho de 2022 para cá. A taxa estava em 1,75% ao ano, que é o padrão ali para a economia norte-americana, e chegou em 5,5% em maio de 2024. Mas o que é isso? Quer dizer, muda da cena. Eu fico tímido. Isso significa que qualquer dinheiro que você coloque para render em títulos públicos americanos vai render muito perto dos tais 5,5% ao ano, como se fosse a nossa taxa básica de juros, a nossa taxa Selic. Aqui no Brasil está 10,5%. Lá nos Estados Unidos está em 5,5%, que é a taxa mais alta dos últimos 20 anos. É muito difícil uma economia forte, como a economia latino-americana, ter uma taxa de juros tão alta. E por que que isso aconteceu? Para controlar a inflação. Se você entendeu essa explicação, comenta aqui. Até que enfim eu entendi. E antes que você me pergunte, mas Natal, o dono pode se dizer da WhatsApp. Eu só quero te mostrar algo que hoje me ajuda a investir todos os meses, que eu quero garantir um bom preço médio. Se eu tentar acertar o melhor dia de pegar dólar, eu vou me ferrar. O dólar vai oscilar nesse meio tempo, nos próximos 2 anos, 3 anos, ele vai oscilar. Mas a gente já sabe que a taxa de juros norte-americana vai continuar
elevada, e a gente sabe também que no longo prazo, o dólar vai se valorizar em relação ao real, até ele chegar no patamar de 6 reais para dólar. Pode ser que ele caia aos 5,30. Pode ser. E é justamente por isso que a gente vai comprando todos os meses, para fazer um preço médio, sempre pensando no médio e longo prazo. É assim que a gente cria uma reserva em dólares com paciência. Como é que essa conta remunerada funciona? Eu também falei, meu, como é que faz uma conta remunerada? Sabe o dinheiro que dorme na conta? No dia seguinte que acontece, é o mesmo dinheiro que você tem lá. Na maioria dos casos é assim. E todas as contas internacionais que eu cheguei a usar, funcionava assim. Mandava o dinheiro pra conta e, nada acontecia. Aí veio o Ibu, coloquei meu dinheiro, de que ele começou a render, todos os dias eu fui querer saber por que. Você não sabe, mas o banco está usando parte do seu dinheiro da conta corrente para emprestar para outras pessoas, inclusive para outras instituições. O dinheiro está dormindo para você, mas para o banco, meu amor, ele está mais acordado e desperto do que nunca. Dormindo está você, que não viu que o banco está fazendo dinheiro em cima do seu dinheiro. O que o Ibu faz é fazer dinheiro com o seu dinheiro, mas em vez de dar aquela embolsada para ela, ela devolve o rendimento para o cliente. Aí a Retires tem processo até guardar que chama Bank Sweep. É como se fosse uma varretura. Então aquele dinheiro que está em conta, a proa para a Ibu faz uma varredura naquele dinheiro e coloca para render. Ela empresta esse dinheiro para outras instituições financeiras. E o retorno que ela tem desse empréstimo, em vez dessa grana ficar com ela, que é o que a maioria das contas e dos bancos fazem, a família. Eu também elegi outras coisas já. Tem aqui minhas tarifas. Eu presto um serviço bom pro cliente que eu fazer. Eu vou devolver isso aqui para ele. Simples assim. Mas, tá, você ainda não me falou quanto eu vou ganhar. Eu sei que você quer saber em centavos, mas vale a pena o alerta. O rendimento do seu dinheiro será feito em dólares. Então, o rendimento dá sim pra gente estimar quanto vai ser. Agora, a variação do dólar frente ao real já não tem como eu te garantir. Por isso que qualquer reserva em dólares, você precisa olhar para o uso desse dinheiro em dólares também. De preferência. Vou colocar para juntar em dólar porque eu quero gastar em dólar. Aí você vai ter seu rendimento 100% para você. Agora, se você precisar desse dinheiro para trazer para o Brasil no curto prazo, cuidado que você pode pegar uma oscilação do dólar para baixo. Mas que ele vai render todo santo dia, ele vai. E quanto dinheiro vai render, quanto você vai ganhar em dólares? Quando eu entro aqui no meu aplicativo, eu venho aqui direto em conta remunerada. O ganho de ontem, 68 centavos. Uhul. Espirrei, ganhei dólar. Então, aqui, eu já vejo quanto que eu ganho todo dia. Nos últimos dias, eu tô recebendo 68 centavos de dólar todo santo dia. Porque a taxa de juros continua a mesma. Se a taxa de juros subir, vou ganhar um pouquinho mais. Se a taxa de juros cair, vou ganhar um pouquinho menos. Mas eu não vou deixar de ganhar. Eu vou continuar ganhando dinheiro todo santo dia. Desde o primeiro dia desse mês até aqui, se passaram uns 13 dias, mais ou menos. Foram 10 dólares e 28 centavos com o saldo que tem aqui, né? De 5.088. E lembrando que é juros sobre juros. Então, hoje eu tenho 5.088 dólares, amanhã vai ter mais um pouquinho, e o rendimento será sobre o montante total com os juros. E esta é a magia do meu filho Compound Interest. Lá, criança bilíngue do caramba. Vamos viver ainda mais simples. Uma pessoa que colocou 1.000 dólares no dia primeiro com essa taxa de juros vai ganhar 4,16 dólares em 30 dias. E isso vai se acumular o valor principal e no mês seguinte você vai ganhar mais, contando que a taxa de juros continue a mesma. Do ponto este carpado com do touro. Tô aí, véi. Lá. Tem um negócio que você precisa entender. Lembra que eu disse que essa maior taxa de juros norte-americana dos últimos tempos, pois ela vai continuar alta assim. E aí é que vive a grande oportunidade para você que tem pouco dinheiro para investir. Primeiro, que você não vai precisar investir, que é uma conta remunerada. Pingou lá, já começou a render. Não vai precisar nem entender muito de investimento. E segundo, o que você precisa saber neste momento, presta atenção, a taxa de juros norte-americana não deve voltar tão cedo. E para quem quer fazer uma reservinha em dólar, seja para viajar ou para qualquer outro objetivo, a hora de receber juros norte-americanos é agora. Você quer mais vídeos sobre investimentos em dólar? Comenta aqui, quero dólar.
Mas será que é seguro? Porque esse negócio também me pegou, né? Tipo, tá legal, é uma conta remunerada, uma empresa séria, tudo bonitinho, 8 milhões de clientes, aquela coisa toda papapá. Mas é seguro. Assim como tem o FGC que protege seu dinheiro até 250 mil reais. Por CPF, por instituição financeira aqui no Brasil, tem algo muito semelhante a isso lá nos Estados Unidos, que é o FDIC. E como a Uibu é uma instituição financeira garantida pelo FDIC, você tem duas proteções. Primeiro, o FGIC da própria conta Uibu até 250 mil. Mas como ela pega sua grana e distribui em mais de uma instituição até para te proteger, o dinheiro dos clientes da Uibu está protegido até 1 milhão 250 mil dólares, porque ela pega essa grana e distribui para você não exceder aquela fatia de 250 mil dólares. Ela pode distribuir mais de uma, contanto que isso não exceda 1 milhão 250 mil dólares. E toda essa grana está protegida. Então você é milionário. Ah, você não vai colocar meu dinheiro? Porque assim não está protegido. 250 mil dólares é muito pouco para mim. Fique tranquilo, porque o Uibu está protegido até 1 milhão 250 mil dólares para você. Aliás, aqui desde os primórdios deste canal, a gente agradece, né? Quando tem um apoiador do Garwheel e Grança de Uibu. Quando eu descobri a conta, saí correndo, conversei com esse, a gente quer mostrar para as pessoas, daquela apoiada. Então, muito obrigado aos búfalos e búfalas que estão aqui no Brasil apoiando o nosso trabalho. Eu deixei o link, tá na descrição desse vídeo, para você abrir sua conta, que é de graça, tá? Você não paga absolutamente nada. Nem para abrir sua conta, nem para manter a sua conta, é tudo na faixa. Ponto número 4, facilidade de tirar o dinheiro, é uma conta que rende todo dia. Você pode usar essa grana, tirar essa grana, trazer de volta para sua conta original. A hora que você quiser. Pedir o dinheiro hoje, dependendo do horário, pode cair no próximo dia útil. Então você precisa ficar aí de olho naquele dia que você está pedindo, porque eles também trabalham com dias úteis, não é com um pique, você pega agora, pede agora, sai agora. É uma conta normal, você vai fazer uma transferência para sua conta original. Imposto. Você vai pegar o IOF mais baixo que existe, que é o de 0,28%. Por quê? Porque é uma conta de investimento. Em contas de investimento, tem os menores custos de IOF do Brasil. E aqui, além de você pagar o IOF mais baixo, você também pega o câmbio do dólar comercial, que costuma ser 20 centavos mais baixo que o câmbio do dólar turismo. Então, muito obrigado a toda a galera da Uibu, confio no nosso trabalho. Parabéns pela conta, estou usando, estou gostando. E se você quer abrir sua conta também, está aqui na descrição desse vídeo. Deixa aí o que você quer mais de contas internacionais, investimentos internacionais, ou tá para fazer mais de serviço para você. Beijo pra você, até o próximo Poupe, tchau! Ué, a questão são 12 vezes 14, que dá uma, pois 16 é 2020. Então dá 15 nesse mapa, 15? É, vamos. Mostra um ano pra ver, você pode ver. Tô forte na matemática. Jesus.